Pessoal, boa tarde. Queria mostrar um pouco aqui do trabalho que eu fiz hoje, né? Peguei esse micro-ondas, ele estava fazendo um barulho, mas não estava funcionando. Aí identifiquei que o capacitor estava tendo uma fuga para a carcaça, magnetron estava em curto, um lado estava tendo contato também com a carcaça. E para lembrar, ele é da marca Philco. Ele é um PME25. E aí ele estava fazendo um barulho muito grande. O que eu fiz? Troquei o capacitor, fiz o reparo do magnetron. Não foi preciso fazer a troca, né? Eu troquei a tomada e ele continuou fazendo um barulho. Ele diminuiu um pouco, mas insistiu em fazer o barulho. Eu fiz fazendo umas pesquisas, eu encontrei alguns vídeos de alguns colegas que falavam que possivelmente após a troca dessa cabecinha, né, que tem do magnetron, ele pudesse voltar. E fiz a troca, não adiantou, né? Troquei, coloquei, até porque eles são diferentes. Eu fiz a troca, ele não adiantou tanto. Aí eu peguei, botei ele para funcionar, desliguei o capacitor, desliguei o magnetron e ele insistiu a fazer o barulho. Aí eu vim ver que o problema estava no trafo. Eu fui buscar um trafo, eu ia trocar ali, aqui na minha sucata, né? Eu ia trocar o trafo, apesar dele ser diferente, mas eu ia fazer a adaptação nele agora. E aí, na hora que eu estava fazendo a retirada dele, a remoção, eu achei de afastar ele um pouco da carcaça lá do gabinete e fazer um teste. Liguei ele, botei o magnetron no lugar, capacitor e liguei ele um pouquinho mais para cá e ele parou de fazer o barulho, entendeu? Então o que acontece às vezes tem algum parafuso solto ou devido a alguma trepidação que dá ali dentro entre ele e a carcaça, aí ele acaba fazendo um barulho alto. Então não foi preciso fazer substituição dele. Eu ia fazer a troca achando que ele tivesse com problema, sendo que ele estava esquentando, né? E estava fazendo um barulho bem alto. Então eu acabei devolvendo ele para lá, apertei bem os parafusos e fiz o teste nele agora. E aí, ó, ele está em funcionamento, parou de fazer o barulho, tá? Então, só resumindo, ele estava funcionando, porém estava fazendo um barulho muito alto. E eu acabei fazendo alguns testes. Tem um copinho lá com água e ele tá quente. Eu fiz um teste agora há pouco. Então, encurtando aqui, ele estava com capacitor em curto. E, na verdade, ele estava tendo uma fuga para a carcaça. Ele não era totalmente em curto não, porque ele não abriu nenhum fusível. Mas ele estava em fuga, troquei ele, refiz aqui, troquei a tomada do magnetron e fiz o ajuste aqui no trafo. E aí ele voltou a funcionar. Tá bom? Então essa era uma dica que eu queria passar aí para algumas pessoas que acabam se batendo com esse barulho e às vezes o problema tá simplesmente no trafo. Tudo bem? Eu não sou muito de estar gravando vídeo não. Esse é o meu segundo vídeo que eu vou jogar aqui pro YouTube e espero de alguma forma, assim como as pessoas de alguma forma também tiram minhas dúvidas, me ajudam a fazer um reparo. Eu também queria agradecer a colaboração das pessoas que acabam vendo, né? E queria agradecer por tudo e dizer que esse aí foi mais um, tá bom? Um abraço a todos, fique com Deus.